Existe uma palavra que assusta muita gente e parece que esse jogo vai se tratar dela. Você tem um chute de qual palavra é? Não é mulher. Ah, droga. Bom, o jogo de hoje eu não tenho muita informação sobre, não sei muito bem do que é, mas você tá ligado que a gente tá na vibe. Meia-noite. Sim. Acabei Meia-noite de de compras. comer um bolinho que eu pedi no iFood, né? Gostoso. Galera, recomendo. Cara Bolinho da pede bolo madruga. no iFood, né, velho? Ué? Game over? Ah, legal, já perdemos. Aí, você tá batendo recordes aqui no bolso, né? Pera. O Continuar ou cara tá sair? batendo. Continuar? Segunda-feira. Quando eu abri o jogo. Se eu apertar esse, será que ele fecha? Não. Quando eu abri o jogo. É, eu falei, não, vamos fazer a intro antes. Então eu fechei o jogo e abri outro. Será que considerou uma derrota? Mas não faz sentido. Não sei, Eu velho. nem desempacotei ele, tá no WinRAR ainda. Vixi. Essa é a minha cama, eu durmo aqui. Bom, parece que esse jogo não tenho muita informação sobre. A descrição dele na itch.io é trabalhe, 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 trabalhe. Então tem muito o que saber, não. Outra semana. Hora de Não, pior que trabalhar você de curte novo. muito. Você quer fazer a voz, mano? A voz do cara? Não, não, graças a Eu Deus, deveria não pegar quero. meu notebook, meu caderninho antes. Ah, não, minha nota, minha cartinha. Tasks. Listas do que fazer. Trabalhar, comer, pegar dinheiro, pagar e dormir. Ok. Importante dormir. Oxi! Ai, minigame de abrir porta, lá. Ó! Toma. Parece até que divertidinho. Eu gostei dessa mecânica. Achei bem legal, na real. Sim. Então. Cara, é É branco, isso. né? É Pra branco o falar um jogo. negócio assim, realmente é Oh, uma questão meio. Esse jogo não tem o um modo noturno, não, mano? Vê esse jogo que vamos jogar Falar meia-noite. que. Abrir aqui. Não é dos mais fáceis de se olhar. Pagamento. Trabalhe. Olha. É, Aperte pelo sim. menos. Aperte não. A água é molhada? A água é molhada? Não? A água não é molhada? F, né? Na minha época era, né? É, pra mim a água é molhada. 7 menos 4 é maior que 5? Não. Não. Ah, você está feliz? Uma pergunta retórica? No momento, eu tô feliz. Eu tô aqui com meu amigo Alec gravando um vídeo, tô feliz. Nossa, velho. Vídeo do Oh, bolso. agora a Um matemática é a sua bolinho. parte, olha lá. 12 dividido por 4 é menor do que Sim. 16 dividido por 8? É maior. Não. Então é não. É maior, então é não. É. O trabalho está feito. Meu trabalho está feito. Eu preciso comer agora. Ah, o pagamento é só depois, né? Então, mano, a gente tava conversando antes de vir aqui. Eu tava mostrando pro Alec que vai ter um evento de música chamado Lollapalooza, né, Alec? Essa é minha foto favorita, o vazio. Então, e aí eu tava lembrando, mano, da minha época de rock, porque vai ter muita banda da hora, galera. Se você curte aí Blink-182, tá ligado? O que? 30 Seconds to Mars, Phoenix. Aí o que que eu mostrei pra eles falaram, não, nunca ouvi falar. Falei pra ele que é Qual que é o nome daquele lá que eu gosto? Biscuit? Pô, se você gosta e não sabe, eu É porque é um nome difícil, Limp Bizkit. É o nome de um coisa aqui stand de vovô, não, do Jojo, cara. Limp o stand Bizkit, do Limp vovô, velho. Bizkit, Limp Bizkit, pô, não, não, Sim, Limp clássico. Bizkit. It's my way or your way. It's my way or the hard way. É mais ou menos assim a música. It's my way or the highway. I strive to be the fate. Era mais ou menos assim. Pô, aí só musicão e eles não conheciam, galera. Eu mostrei assim, ah, conheço o Marcelo D2. Um monte de música pica. Não que o Marcelo D2 não seja pica. Eu já fui já no show do Marcelo D2.
Nada Pô. contra o Marcelo D2, tem Pô, até amigos que compara são. com Marvel The Highway, né, mano? Compara. Sim. Aí não dá. Limp Bizkit. Quem conhece Jojo sabe que é do. É o stand do cara que morre e vira zumbi. Isso, Agora eu dá preciso spoiler, dá pagar spoiler. a crítica. A gente trabalhou, comeu e com o dinheiro que a gente recebeu, a gente já vai pagar ele todo, imposto. É. Que isso? Eu fiz besteira? Não, eu tenho que pagar. É, vai pagar logo, porque se pá. Bom, pelo menos não tá mais branco. Oh, a gente alimenta uma boca com o nosso dinheiro. Eu preciso dormir agora. Amanhã eu preciso trabalhar. Caralho, é a boca do capitalismo. É, não. Calma, cara, calma. A boca. E a nossa mão representa a mão invisível do mercado, mano. John É, vem Smith. John agora. Smith falava isso. Eu leio? Eu sei, eu leio não, eu sei. Will Smith, velho, falava. Antes de dar o soco, né? Depois. Ô, maçaneta escorregadia do caralho, hein? E tem que ter sempre essa maçaneta, né, velho? Esse é o meu quadro favorito. O vazio. Ô, agora tem um monte de imagem de vazio. Será que a gente tá ficando vazio por dentro? É uma crítica. Esse é o vazio do Minecraft, mano. Não, mano, fala isso não, mano. Fala isso não aqui. Não. Que vai atrair os comentários. Eu adoro como JJ. Eu adoro como JJ mistura terror e comédia e humor. Pressione sim. Dez minutos é menos do que meia hora? Sim. É, né? Sete menos quatro é maior do que três mais dois? Não. Você está ficando. Você está tendo sono o suficiente? Não. Não, sim. Sim, porra. Tá até tremendo o dedinho, mano. 3,14 é menor do que 27, 22 dividido por 7? Aí, Alex, essa matemática aí, mano. Aí, mano. Essa matemática tem que fazer de cabeça, eu não sei. É menor. É menor Menor? porque o 2x7 é um pouquinho maior. Ah, boa, boa, boa. Leões. Leões ou leões? Leões? Leôncio? Podem Leões. voar? Leões. Não. Trabalho concluído. Work, work, Ixi, tem alguém work, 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 batendo. não? A música aí, velho. Uar, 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 uar. Chata do caralho. Calma aí, mano. Não é Ah, assim também. desculpa, desculpa, desculpa. Eu tô meio exaltado. Ah, depois que eu falei do Maui, no Limp Bizkit. Tem Do como não, né? bisquinho, né? Mano, foda que o mouse vai pra lonjura depois que abre os negócios. Mano, a minha comida Acontece, tá mano. acabando. Ah não, spawnou outra. Putz, que sorte. Eu preciso pegar dinheiro. Eu como aqui. Ah, ele tem descrição. O que que ele fala aqui? Eu preciso pegar minha nota. Já peguei. Vai pegar a nota lá. Eu trabalho aqui. Nossa, ele não fala. É, se não falasse. Tá, esse dinheiro. Um dólar aí tá recebendo mais que eu, né? No trampo de YouTube. Oxi. Vou abrir a porta pra ir dormir, mano. Que eu não vou alimentar criatura porra nenhuma. Vou sim, vou sim. Agora eu tô mais lento, parece. Ah não. Ah não. Isso daqui é uma referência a como é difícil você querer pagar imposto de renda, mano. Porque o governo não te fala o que você tem que fazer, você tem que ir atrás. Ninguém te ensina, velho. Ninguém Por isso te que é a máfia com os contadores, né, ensina. mano? Porque senão não ia ter contador, velho. É verdade, eu preciso dormir. Tenho muito trabalho. Nossa, parece que a sensibilidade aumenta cada vez mais. E eu tô sentindo esse cheirinho aqui, mano. Cheirinho de crítica aí.
trabalho vai ficando cada vez mais complicado porque o mercado, ele exige cada vez mais de você. Caralho, mano, pega. Eu não duvido que vai ter um youtuber aí que vai fazer um puta de um vídeo, tipo, mó sério, falando: galera, esse jogo tem muitos simbolismos. Eu vou fazer isso, se bobear. É, então, é mais possível você fazer isso. Tem um crucifixo, mano. A religião. Tá porra. A minha cama tá na parede. Trabalhar. Comer. Pegar dinheiro. Gay. Gay. Acho que é pei, né? Não. É, deve ser pei. Deve ser pens. Pens. O vazio. O vazio. Parece que saiu um som. Do vazio do Minecraft. Fechou a porta, filha da puta. Vazio. O vazio. Olá, minhas crianças. Oi, eu nunca vou esquecer de quando eu fiz uma zoeirinha com o Ambuplay e ele me seguiu, mano. Um abraço, Ambuplay. Seguiu no Twitter. Salve, Ambuplay. O Ambuplay falou o vazio de Silent Hill 2. Colocou uma enfermeira peituda na thumb. Não aperte sim. Não. Peraí, não aperte sim. Eu tinha que falar sim ou não? Não, né? Não aperte. Isso daí é um paradoxo, né? É, paradoxo. 1324 é menor que 56 mil? Sim. 1.600, né? Os cachorros latem? Sim. 7 dividido por 8 é maior que 0,95? Aí, Alex, daí você. Acho que não, né? É maior, é É maior. Não, maior? não, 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 é, eu não, sei, mano. 26 mais 67 é menor do que 64 mais 23? É não. Ah, menor, bem. é maior, é maior. É Maior. maior, maior. Você conseguiu conquistar tudo que você queria? Conquistar todos os seus sonhos? Não, né? A gente é muito ambicioso. Sim, eu quis dizer sim. A gente. Pô, a ambição é um dos pecados capitais, eu acho. Pronto, comer. Percebe que ele não fala. Oh my god, tem uma criatura. Qual que é? É o touro de Wall Street, mano. Que crítica. Não, não, é lobo, né, mano? Lobo, lobo. Não, mas tem o touro. O touro lá, que é o que tem a galera tirar foto pegando no, nas bolas, não tá ligado? Não. Lá em Nova York, pesquisa o bolo não, o Ah, touro. não, acho que eu tô ligado, sim, acho que eu lembro, lembro, lembro. Touro dourado, mano. Ou é o demônio, né, também. Não, calma aí, pô. Demora, não. Cadê minha geladeira? Ah, tá ali. A bagunça, rapaziada. Ah, agora a alimentação dele vai estar toda ferrada, mano. Que é um simbolismo. Vazio. Um simbolismo como a gente mais trabalha do que se alimenta, mano. Puta que pariu. Pegar dinheiro. Pagar e Ganhar dormir. dinheiro é bom. Ó, você tá vendo que ele já ativou antes isso daqui, né? Já trigou antes. É onde que fica mesmo? Ah, tá, tem que ir no trabalho, no work, né? Manezei. Tô querendo aproveitar o jogo, né, rapaziada? Vocês sabem que aqui ninguém pisa Não, o tem, bolso. né? Normal. O Bowser, ele é um ritmo diferente. Pague! Já paguei o aluguel! Pague o aluguel. É ela, ao contador, a gente no escritório do contador. É. Ah, não. Oi, com licença. Ah, não. Ah! Ah! Mão de alface do caramba. Peraí. Peraí. Eu tô querendo aproveitar a cena. Decine.
Esse vídeo tá ficando muito curto. Tá ficando curto. Eu não faço isso de propósito, viu, rapaziada? Realmente tô errando. Direita ou esquerda? Ah, isso daí é polêmico, né, mano? Direita ou esquerda, Alec? Eu não vou escolher. Eu não vou Fala, Alec. Fala, Alec. Direita não, ou esquerda? Não, não, não. Não pode, não pode. Eu vou fazer o Nido NT. Nido NT, sua mãe, linguagem, sorvete colorido, escolheu você. Abacaxi. Como que era mesmo? Abacaxi. Não vou comer caqui. Eu não lembro, mano. Dormir. Trabalho amanhã. Na boca do Saci. Era isso, né? Tinha isso. Tinha isso. Tinha isso, eu lembro. Agora, a pior que agora eu não tô conseguindo lembrar da ordem, não, hein, velho. Papo nada a ver, né? Gameplay rolando aí. Quinta-feira. É. Chegou a quinta, né? Quinta-feira. Caralho, é hoje, né? Quinta-feira. Hoje. Caralho, hoje é quinta. Preciso trabalhar, preciso trabalhar, preciso trabalhar. Trabalhar, comer, ter dinheiro. Pagar, dormir. Todo mundo já conseguiu. Todo mundo já fez, já alcançou. Isso aqui é tipo uma cobrança, assim, de... Tá todo mundo já trabalhando, já tá todo mundo com a sua casa. E a gente não. Sei lá. É um sentimento normal, eu acho. É. Tipo aquele sentimento, porra, o cara já tá casado, já tem 8 filhos. 47 e eu tô o quê? Eu tô jogando Blink 01. Ai, cara. Ai. Vai lá, cara. Você consegue abrir a porta. Cara, essas portas, mano. Pera aí, mas não é aqui que nós temos que vir. É no trabalho. Uhum. Você percebe que de fundo fica uma vozinha sussurrando às vezes. Sim. Fica só o... Pipipipopopó. Aí, ó, tô escutando pra esquerda. Será que é na esquerda? Será que eles ditam um caminho pra mim? Aê, boa. Aperte não. Sete... É maior que 3 mais 5? Não. Não. 2 menos 7. Menos 5, né? Menos 5 é maior que menos 1? Não. Does this even matter? Isso importa alguma coisa? Isso importa de alguma coisa? Não. Isso realmente importa. Does... Anything matter? Algo importa? Sim. Não. Não, não, não importa. Nada importa, rapaziada. Além de trabalhar. Exato, velho. Comer. Ainda bem que eu lembro o caminho de decor. Decor. É record, cara, o canal. Tô escutando passos. Aí. Aí, ó. Tá abrindo bem. Eu comi um dinheiro. Agora a gente vai voltar lá pro work. É a crítica ao capitalismo aí, velho. Tá vindo que como? Caralho, é verdade, mano. Porque a gente, no fim das contas, a gente come dinheiro. Exato, velho. Opa, já tá aqui? Não lembrava de ser tão perto. Pegue seu dinheiro, é nosso braço. É a mão invisível do mercado, mano.
Nossa, velho. Eu juro que eu tinha Mas visto pode na ver, parede o negócio de entregar, mas. Pode que a gente não. Eu não sei onde fica. você acha? Oh my god! Eu não consigo abaixar a minha lista. Consegui. Parece que ele tá se aproximando, cara. Ah, sumiu! Tá sumindo! Ah. Tá sumindo. O bicho vai me devorar, mano. Não, não, tá safe. Caralho, ele vem. Ou se É, vem. eu voltei pro caminho que eu tava. Nossa, sensibilidade. Ficou. Ali! É ali! É ali, Alec. Filha da. Alec, onde é? É ali. Você mesmo disse. Eu acho que a gente vai ter que contratar um contador. É o que vai. É a máfia, né? Consegui! Dormir. Nossa senhora, eu aumentei a sensibilidade pelo mouse e ficou horroroso. Pra mim caiu a live do Discord. Caiu? Caiu. Nossa senhora. Caiu mesmo? Aqui ainda tá aberta. Caiu. Agora fechou. Metá amarelinho. Agora abertou. Caralho, mano, com esse corredor branco aí. É pra queimar a córnea Não dá, mesmo. né, velho? O modo noturno é muito importante, né, velho, pros dias de hoje. Eu acho também. Como Cara, você, deveria ter, né? quando lançou o modo noturno, eu era mó hater de modo noturno, sabia? Nossa, aí não, velho. Eu falava, porra, mano, muito melhor o modo claro, velho. Modo noturno aí é coisa de preguiçoso. Aí agora? Eu acho que eu passei pela cama. Eu pensava que era o trabalho, mas na verdade não era. Será? Ai, ai. Acho que sim. Vê se é por aqui. Não tenho certeza, né? Ó, aquilo ali. É a cama? É a cama. Tinha passado É a mesmo. cama. Nossa, que legal, É o cara que tava observando a gente. Ele sumiu e agora ele tá na nossa cama. Eu não posso dormir aqui. Pô, e aí? Não posso dormir aqui. E onde eu vou dormir então? No trabalho. ah. No trabalho. Ah, não, É, velho. né? Não, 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 não. Tem uma cama na parede. Não consigo andar. Ah! A minha cama virou um caixão. Sextou. Sexta-feira. Ah, agora vai estar tudo feliz, né? É. Trabalhar, trabalhar, trabalhar. Mais um dia. Eu estou quase lá. Ah, você viu que a porta tava escrito Sleep? Pra mostrar que a sexta é quando a gente já tá acabado, olha lá. Sleep. É, a gente já tá como, velho? Só na Aí sonolência. já é o trabalho, olha lá. A gente nem pensa em mais nada. A gente nem pensa em comer quando tá na sexta-feira. A gente só pensa em trabalhar e já acabar com tudo. Você quer mais trabalho? Não, sim. Caralho, mano. Porque se a gente não quer mais trabalho, a gente vai ser substituído, mano. É, velho, então Você tem que quer querer. não ser pago? Sim, porra. Você está mentindo? Não, não, não estou mentindo, não, não, não. Aí Esse é jogo épico, né, velho? tá me lembrando aquelas piadinhas do tipo. Ah, patrão, o funcionário chega. O funcionário chega no patrão.
e fala: "Ah, qual que é o seu carro?" Aí o patrão fala: "Ah, meu carro é aquela Ferrari. Se você..." Ah, eu não lembro, mano. Trabalhar bastante, É, se você eu posso trabalhar comprar mais bastante. uma final do É, mês. se você trabalhar bastante, eu vou poder comprar mais uma. É isso mesmo. Entendi, entendi. Tá me lembrando isso, esse jogo. Esqueça sobre dormir. Sim. Esqueça tudo dos seus sonhos. Ai! Pense de novo. Não, fiquem não, não. Eu vou ficar apertando não, Não, até ver esse se aparece alguma coisa diferente. vai acabar perdendo o bagulho. Tente. Caraca, escreveu tudo errado aquela vez, você viu? É, não, é só isso mesmo. Are you me? Você está me escutando? Sim. Ah, é como se a gente já estivesse com sono. Commit everything to work. Trabalho, isso foi feito. Por que eu estou fazendo isso? Ué, seu patrão tem outra Lamborghini, ué. Exato. Eu adoro essa piada. Você está feliz? Só tem um botão de não. Agora vai mudar. Acho que não muda não. That's bad. Você está mentindo? Não. Você está mentindo? Sim. Não. Não minta. Sim. Você está feliz? Sim. Sim. Sim, não estou feliz, eu estou triste. Tiffany. A companhia? Foda-se. Ah, então que se foda, sim. Ah, então que se foda, sim. Ué. Já basta. E Legal, agora a gente legal. vai embora. Não entendi nem nada. Agora a gente vai receber nosso pagamento. Meu Deus. Quantos caras estão me olhando? Abriu opa. Nenhuma vai ter saída, cara. Porque quando você está num emprego abusivo, você se sente sem saída. Vixe. Puta que pariu, pega. Caralho, é só crítica É, atrás de pega, crítica. pega, mano. Pega, eu sou afiado nisso, rapaziada. Eu sou o menos trabalhador que mais trabalha. Eu sou o cara que. Oh my god. Ok, isso é bem bonito. Finalmente, modo noturno. Lançaram modo Mata noturno, noturno, e aí? finalmente. Vou dar minha mão pra boca. E Toma! Já basta! crítica social foda. Já basta! Oh! Rapaz, Oh, já quebra essa aqui. porta, já quebra a cama, já quebra a parede. Cara, aí quebra tudo mesmo. Tome ele mesmo. Aqui comigo é assim, porra. Aê, vou pagar o caralho, vou pagar porra nenhuma, é isso aí. Revolução Tô das aqui, cara. máquinas, caralho. Meu zóio. Deixar tudo cinza só pra parar de doer meu zóio. Quebrar o trabalho, quebrar meu pagamento. Ah, o pagamento eu não queria quebrar, não, que eu acho que o pagamento é importante, de certa forma, mas. Quebrar tudo, quebrar tudo. Quebrar tudo. Agora tá o vazio do Minecraft mesmo, rapá. Agora é o vazio do Agora eu tô me Minecraft. sentindo vazio, rapá. Que é isso aqui, mano? Acho que eu quebrei tudo. Caraca, é uma Como? simulação! Meu Deus. Caraca, Toma, moleque! Foda-se, o trabalho é mito do governo! toma. Toma então, velho. Rapaziada, para de gastar dinheiro então.
com investimento em trabalho e começa a doar pro seu youtuber favorito. Vamos fazer isso então. Quero ir lá pro show. Curtir meu Limp Bizkit. Essa parte aqui eu tô até aqui achando maneira, velho. Gostando. Ó. Não, tá legal. Vou quebrar tudo só pela sacanagem mesmo, mano. Que eu sou assim. Quase que eu buguei ali, melhor não. Link_01.exe.